Vamos lá, arrepio do Peter. Que os drones não atiram. Você está na zona de ataque. A chance não, de disparar de... todos os drones agora mesmo! Você mentiu pra mim. Eu confiei em você. Eu sei. Eu acho que essa é a parte mais decepcionante. Você é gente boa, Peter. Ah, que fraqueza. O Stark tinha razão. Você merece isso. Você não me engana mais. Edith, desliga os drones! Escaneamento biométrico concluído. Bem-vindo de volta, Peter. Devo executar os protocolos de cancelamento? Executa tudo! Confirmado.